O canalista italiano Contado Caligaris chegou ao Brasil no fim da década de 80 e fez daqui sua nova pátria. Mas por que exatamente aqui? Ao fazer sua autoanálise para tentar responder essa pergunta, Contardo acabou colocando o Brasil no divã. Somos de fato um povo cordial e amigável? Qual a origem do jeitinho brasileiro? De onde vem a facilidade de alguns em dizer este país não presta? E por que, ainda assim, sustentamos a crença dele ser o país do futuro? Essa sessão de psicanálise com o Brasil ajuda a diagnosticar nosso comportamento e a origem de muitos dos nossos problemas. No Brasil, isso eu, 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 eu disse muito cedo, desde o fim dos anos 80, o que me impressionou foi que eu tinha amigos. Realmente eu fiz no Brasil poucos, porque os amigos são sempre poucos. Né? Se você tem mais que cinco amigos, é que você está definindo amigos de uma maneira muito larga. Uh, cinco amigos é um negócio de uma vida inteira. Mas, enfim, no Brasil eu fiz mais amigos do que em todo o resto da minha vida anterior, em qualquer outro lugar que fosse, na Itália, na, uh, na França ou nos Estados Unidos. e uh, Então eu. eu, eu Comecei a pensar que talvez isso tivesse alguma coisa a ver, talvez com a minha disposição de espírito vindo para cá, ou talvez com a cultura do país. Aristóteles, no fim da, da Ética Nicômaco, que é um grande livro de ética dele, né, ele, ele consacra consagra dois capítulos, se me lembro, direito oito e nove, à amizade. Aristóteles acha que a amizade é uma das grandes virtudes. E claro, a questão que não só que ele coloca, mas que sempre se coloca, é o que que os amigos têm em comum? Por que que são amigos? O que que eles devem ter em comum para serem amigos? Do ponto de vista de Aristóteles, é porque eles devem ter uma visão parecida do bem. A amizade não é apenas necessária, mas também nobre. Pois louvamos os homens que amam os seus amigos e considera-se que uma das coisas mais nobres é ter muitos amigos. Ademais, pensamos que a bondade e a amizade encontram-se na mesma pessoa. A amizade perfeita é existente entre as pessoas boas e semelhantes em termos de excelência moral. Nesse caso, cada uma das pessoas quer bem à outra de maneira idêntica, porque a outra pessoa é boa e elas são boas em si mesmas. Eu entendo o que ele quer dizer com isso. É muito difícil ter um amigo que tenha uma visão do que é o bem muito diferente da sua. Mas, ao mesmo tempo, é uma definição complicada, porque eu não sei muito bem o que é o bem. Eu não sei se alguém realmente sabe o que é o bem. O outro texto que me, me toca sempre quando penso em, em o que, que é um amigo é o texto de um de um romano, Cícero escreveu um texto que se chama Da Amizade, Lélio Da Amizade, e onde ele imagina um diálogo entre Lélio e uh, Cípio, o emiliano. Acho que é Lélio falando para Cípio. Nós tínhamos, diz ele, uma constante vôle, uma constante devoção à investigação é aprendizado em que longe do olhar dos outros homens nós passávamos todo o nosso lazer, Ou seja é, é uma visão da amizade como realmente uh, uma relação na qual é possível falar. Uh, não é que é necessário pensar a mesma coisa, mas é possível falar que tem um interesse para, em, pelo entendimento do mundo, sabe, para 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 comentar o jornal do dia e aquilo é possível é mais interessante do que simplesmente se opor um ao outro. O terceiro texto que sempre que sempre se cita ou eu me cito na cabeça quando eu penso na amizade é o texto de um filósofo americano que vocês conhecem que é Emerson Ralph Waldo Emerson chega à conclusão que os amigos verdadeiros o que eles compartilham no fundo é the soul a alma o que isso significa resta decidir bom eu imagino que signifique algo parecido com o que dizia Aristóteles ou seja que deve ter uma espécie de comunidade ética entre uh, entre amigos o que que os amigos então precisam ter em comum uh, Falando em amigos, isso é no fato de que uh, realmente isso é um fato incontestável. Eu fiz mais amigos no Brasil do que em qualquer outro lugar é o tempo da minha vida. Alguns vão dizer que isso é absolutamente natural porque o Brasil é um país de amigos, ou pelo menos uh, era. Uh, essa é uma frase perigosíssima, né? Porque, primeiro, no próprio Brasil, eu lembro, eu cito uma frase que me foi dita por Luiz Torley de Aragão, um amigo antropólogo, e que, no começo da minha estadia brasileira, ele me, me, ele me disse que a regra no Brasil era para os amigos tudo, para os inimigos a lei. Que é uma frase que resume muito bem a a precariedade do, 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 de tudo que é público no, no Brasil e como e como o privado e os afetos privados são mais importantes ou parecem prevalecer sobre os afetos uh, públicos e uh, essa essa ideia que o Brasil seria um país de amigos ela ela encontra eco na ideia de Uh, Sérgio Buarque de Holanda, né? que isso seria um país cordial. Isso seria um país cordial no sentido de que as relações afetivas e do coração, é isso que significa cordial, não tem nada a ver com a gentileza, mas as relações ditadas pelo coração seria mais importante do que a lei que está escrita, ou os deveres, ou o engajamento que, uh, por exemplo, o interesse comum nos pede. A contribuição brasileira para a civilização será de cordialidade. Daremos ao mundo o homem cordial. A no trato, a hospitalidade, a generosidade, virtudes tão gabadas por estrangeiros que nos visitam, representam, com efeito, um traço definido do caráter brasileiro. Essa aptidão para o social está longe de constituir um fator apreciável de ordem coletiva. Cada indivíduo, nesse caso, afirma-se ante os seus semelhantes indiferente à lei geral, onde esta lei contraria suas afinidades emotivas, e atento apenas ao que o distingue dos demais, do resto do mundo. Agora, dizer que eu dou um grande valor à amizade de já, uh, não significa que eu gostaria de viver circundado só de amigos. Eu adoro ter inimigos, eu acho o ódio um afeto salutar, eu me sentiria péssimo sem ninguém para odiar, eu acho que isso é uma, é uma atividade boa uh, e, e uh, me permite fantasiar tudo de mal que gostaria que acontecesse com as pessoas que eu odeio. Eu não me privaria disso sob nenhuma condição. Eu acharia chatíssimo só ter, só ter, só ter amigos. Uh, o que já faz uma diferença, porque a ideia de Sérgio Buarque de Holanda, quando ele fala da cordialidade como uh, o tom prevalecente, o que prevaleceria no Brasil, é que um dos corolários disso é que o, o brasileiro fugiria ou foge uh, do confronto e do conflito. E se pode. Encontrar uma forma de transformar aquilo em amizade, ou em, digamos assim, uh, tolerância recíproca, ele, em geral, uh, uh, tenta, ou pelo menos tentava. Alguém escreveu que uh, nas redes sociais brasileiras uh, a cordialidade morreu. Uh, e, e de fato é, é, é verdade, eu acho que ela sumiu em geral das redes sociais mundo afora mas se no Brasil, o Brasil era o país da cordialidade nas redes sociais ele certamente não é mais também não acho bom que a gente possa se odiar tanto quanto a gente parece se odiar nas redes sociais porque é bom odiar alguém quando você sabe porque né porque senão é chatérrimo, tanto chato, tão chato quanto amar alguém sem saber porquê. É, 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 é preciso, para que o ódio seja interessante, é preciso ter inimigos e saber porquê, poder articular qual é a razão pela qual você os odeia. Agora, o que, que é a amizade? Então, que eu encontrei. Uh, no Brasil. Então, talvez eu deva dizer uh, mais umas palavras para explicar, então, a partir desses exemplos que eu evoquei, o que, que é realmente a amizade para mim. Acho que não tem muito a ver com diferença ou similitude, isso me é bastante indiferente imaginar que meus amigos sejam semelhantes comigo, podem ser muito diferentes de mim. Também não acredito que o espaço comum que tenha entre mim e os meus amigos seja uma espécie de ética comum, mas uh, eu acho que tem a ver com algo parecido com o que dizia Cícero, ou seja, a possibilidade de falar. Uh, não só a possibilidade, mas o interesse em uh, falar. Continuo achando que aquilo é realmente. O último lugar onde, onde eu posso, sabe, quando você está muito cansado no meio do mar e de repente tem um lugar onde você pode se apoiar. É um pouco isso, porque é uma, uma espécie de lugar de, de, de salvação uh, da, da razão. Hum. E a amizade é isso. A amizade é o lugar onde se pratica, onde dá para praticar ou deveria dar para praticar ação comunicativa, onde é possível estar em um total dissenso e, ao mesmo tempo, se comunicar. No próximo bloco... Todas as relações de poder no Brasil são absolutamente habitadas pelo fantasma da escravidão. Tenho a impressão constante de viver em um vasto teatro, onde a suspensão atemporal de um eterno futuro permitiria que marquem encontro as utopias de todos os tempos. É o fim temporal do mundo, a parada do tempo. Por que e como o Brasil seria um capítulo das utopias europeias? E qual capítulo? Por que e como o nosso destino aqui seria aquele das esperanças da Europa? Uma outra questão que uh, tende a, a, a explicar por que eu encontrei uh, mais amigos, talvez eu fiz mais amigos no Brasil do que a Lourdes, é que eu vinha da França. A França é um lugar de relações verticais. O Brasil também, mas isso não é aparente de imediato. Um lugar de relações verticais. Por exemplo... Uh, um, um, um psicanalista completamente simpático, enfim, francês, acaba de publicar um livro para se perguntar se nós somos, nós o nós dele, ou seja, ele e os seus alunos, enfim, se eles são lacanianos ou freudianos. Dito em italiano, que se ne frega? Ou seja, quem se importa com isso? Por que, seria interessante, por que seria interessante resolver a questão de saber qual é a autoridade constituída da qual eu me reclamo? Qual é o nome que daria autoridade ao que eu digo? Qual é o interesse disso? Qual é o interesse desse carimbo em si ou quanto tal? Eu, realmente, realmente isso mostra o que significa... As relações verticais, por exemplo, a função de uma citação uh, na, na academia e no mundo psicanalítico francês é engraçadíssima. Fulano disse, e, uh, e" eu adorava, desse ponto de vista, uh, ensinar, aí é, é o excesso oposto, ensinar nos Estados Unidos, porque porque justamente eles têm uma tremenda dificuldade, os alunos têm uma tremenda dificuldade com a verticalidade. Então, você chega lá e você fala, escutem, eu fiz a minha tese sobre esse tema, trabalhei em cima disso sete anos, eu li mais ou menos tudo que se escreveu sobre esse tema, eu estou pensando isso, não significa que ele precisa acreditar. Mas aí tem alguém de 17 anos e meio que levanta a mão lá no fundo e diz, não, eu poderia, não, diz, eu discordo. O que é ótimo. Uh, isso na França não tem. A relação vertical tem um peso, uh, uh, tem um peso muito especial, um argumento de, uh, de autoridade. O espaço de irmandade é, é, muito, é muito restrito. É a sensação que eu tive chegando ao Brasil de que as relações aqui não, não tinham a mesma verticalidade. Eu tinha a impressão que tinha uma qualidade de diálogo, de discussão e mais de questionamento do que eu podia trazer. Encontrava aqui isso de uma maneira que. Não encontrava mais na França, nem nos outros países da Europa onde eu dava uh, seminário. A verdade é que existe uma verticalidade brasileira tão assustadora quanto a verticalidade francesa, porque, no fundo, uma das ideias às quais eu cheguei é de pensar que uh, todas as relações de poder no Brasil são absolutamente habitadas pelo fantasma. Da escravidão. Mas, na época, eu não via isso. Sabe, o, o luxo, a coisa boa de chegar num lugar novo uh, é que você tem um tempo, que é certamente o tempo dos primeiros anos um tempo em que você pode ver. Pode interpelar aquela cultura, pode tentar inventar, construir explicações, entendimentos, a condição, claro, de estudar um pouco. Mas você mesmo não está preso ainda, ou, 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 ou não está carregando ainda as malas do passado local. Você chegou, se você for uma pessoa minimamente. Uh, prudente e, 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 e bem avisada, você viajou leve. Aliás, ninguém deveria viajar pesado nunca, que é ótimo, é, é uma das razões da viagem, não levar consigo o peso do, do, do seu passado, ou não todo. E tem um tempo no qual você ainda não recebeu o peso do passado não está em cima das suas costas o peso do passado do país ou da cultura para a qual você viajou esse esse tempo é um tempo de especial liberdade você pode olhar o lugar onde você se instalou uh, sem ser esmagado como você vai acabar sendo claro uh, esmagado pelo peso do uh, passado o momento em que em que eu comecei a, a ser esmagado, talvez seja demais, mas a carregar comigo as malas do passado brasileiro e não só vê-las nos outros, é certamente um momento um momento em que eu comecei, sem me dar conta, espontaneamente, escrevendo a usar o a primeira pessoa do plural, dizendo nós brasileiros nós uh, falando dos brasileiros, ou seja, dizendo não porque nós somos e não e, e não mais uh, reconhecendo aquilo como uma uh, alteridade. Esse é o um momento em que, de alguma forma, o livro, como ele era originalmente, ela, o Brasil se tornou para mim irrepetível. Você trouxe a figura da viagem, né? E que a gente deixa um passado que pode ter um peso do qual a gente quer se livrar e a gente vai para o novo é que às vezes eu penso que o futuro pode ter igualmente um peso esse é um espectro sobretudo para o Brasil então desde que eu nasci eu carrego acho que todo mundo aqui aquele sonho que é continuamente frustrado né então eu te pergunto afinal o Brasil é o país do futuro? Ou como atravessar isso? Isso é atravessável? Escuta, você sabe que tem a frase de De Gaulle, que é famosa, que que quando alguém lhe disse: Mon général, o, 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 o Brasil é o país do futuro. Ele respondeu com aquele acento típico dele: disse, oui e ele será por longo tempo. Uh, que significa, sim, o Brasil é o país do futuro e vai ser o país do futuro por muito tempo. <risos> <risos> e uh, isso é um dos problemas, né? O futuro sendo um. um, uh, um Uh, enfim, uma dimensão do tempo que só toma sentido a partir do presente, é, é aquilo que está lá para frente, não. ser o país do futuro constitucionalmente de uma certa forma significa não se realizar nunca, né? ou seja, ser para sempre o país do futuro isso é a verdade das Américas em geral aliás, de uma certa forma é exclusivamente das Américas e talvez um pouco da Austrália isso é o que as Américas têm em comum e que são lugares que nasceram de sonhos Uh, de sonhos, uh, que seja de colonizadores ou de colonos, mas de sonhos de futuro diferente. Uh, e e uh, o Brasil, em particular, uh, tem uma série de boas razões uh, para ser o representante uh, do sonho europeu. Otávio Paz dizia que uh, a América Latina é um lugar na mente europeia. Uh, e, de fato, é antes de ser um lugar no mapa, porque uh, é o lugar de um sonho europeu. Antes de ter existência própria, começamos por ser uma ideia europeia. A Europa é o fruto, de certo modo involuntário, da história europeia, enquanto nós somos a sua criação premeditada. Na Europa, a realidade precedeu o nome. A América, pelo contrário, começou por ser uma ideia. O nome que nos deram nos condenou a ser um mundo novo. Durante mais de três séculos, a palavra americano designou um homem que não se definia pelo que fizera, e sim pelo que faria. Um ser que não tem passado, que não tem mais do que futuro, é um ser de pouca realidade. Vocês sabem que é uma das outras explicações uh, etimológicas uh, ou históricas, digamos, do, do nome do Brasil? Uh, é além do, do claro o pau-brasil então o brasileiro sendo o trabalhador do pau-brasil é que uh, em, em mapas uh, mapamundi medievais uh, do atlântico e do que teria do outro lado que era totalmente desconhecido então era mapa só do atlântico aparece em alguns desses mapas isso aparece numa obra bem conhecida que é a Geografia Medieval de Lelewell Uh, aparece uma pequena ilha que é, é chamada são as Ilhas Afortunadas e é chamada Al Brasil. Uh, então tem uma, uma suspeita que o nome do Brasil venha dessa ideia que seja o lugar de sonho do outro lado do Atlântico e sem contar que vocês todos sabem que os primeiros navegadores uh, imediatamente de pro, depois de Cabral nasce imediatamente a ideia de que o Brasil seria a terra onde se situava o verdadeiro paraíso terrestre original. Isso por uma série de razões. Primeiro, porque o Brasil era chamado inicialmente a terra dos papagaios, e os papagaios falam, e a Bíblia diz que no paraíso terrestre os animais falavam. Isso porque. Uh tem alguns uh, frutos que são considerados como simbólicos do valor sagrado. Né? Por exemplo, o, o, o maracujá se chama em francês e okay. nas línguas europeias uh, uh, fruto da paixão, porque tem uma maneira, quando você corta o maracujá de olhá-lo, ele parece conter os símbolos da paixão de Cristo, a coroa de espinhas e os pregos da cruz, Uh, cruzados. Então, isso, diz, isso é uma série de argumentos para mostrar que o lugar do Éden. Então, não é só o Eldorado, é o lugar da grana e do ouro que está lá escondido, é algo mais. É uh, o, o, o lugar, o paraíso terrestre, que deveria estar aí em algum lugar. Não que o Brasil, como tal, seria o paraíso, mas que ele o conteria, que ele estaria lá dentro. Uh, potencialmente. O Éden é uma imagem largamente transcultural de uma felicidade de antes da nossa história de sujeitos, de antes da história humana. A sua realidade inegável é psíquica. Esse tempo fusional que nunca existiu, mas em relação ao qual vivemos como órfãos e com o qual alimentamos os fantasmas do nosso futuro sobretudo o futuro que sempre permanecerá futuro. Nosso pretexto exotismo carnavalesco e festeiro talvez seja também a representação forçada da paradisíaca felicidade que se espera de qualquer habitante do Éden. A viagem do colono é, sem dúvida, inspirada por um sonho. E tem uma diferença quase de concepção do tempo. Sabe, quando você trabalha como psicanalista na Europa ou nas Américas, isso vale tanto para os Estados Unidos quanto para o Brasil, você se dá conta que. Uh, a temporalidade dos sujeitos é diferente. Um europeu, ele sempre se explica pelo seu passado. Ou seja, eu sou assim porque eu me aconteceu isso, porque o meu avô, porque o meu pai, porque a minha mãe e companhia. Um americano, que seja ele do norte ou do sul, toma isso num sentido continental, ele se explica muito mais pelos seus projetos. Não é que se explica é explicado ele mesmo. Quem você é? Eu sou o cara que quer fazer isso, que tem esse sonho. A dimensão do futuro é uma dimensão muito mais presente no sujeito americano do que no sujeito europeu. A gente se define pelo que esperamos vir a ser. Agora, a dimensão de frustração do sonho, ela está muito presente no Brasil também por razões históricas. E uh, de maneira particular uh, existe uma frustração do sonho do colono uh, que foi muito grande desde o começo. Os colonos foram seduzidos por falsos contratos uh, de imigração que lhe prometiam uma terra que eles chegavam essa terra não tinha, uh, não estava reservada para eles. Uh, geralmente eles eram mandados para grandes fazendas do interior de são paulo por exemplo para substituir mão de obra escrava em condições realmente de escravatura Ou seja imediatamente eles tinham dívidas que não tinham condição de pagar então eram realmente servos da terra Ou Seja a, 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 o país mal o colonizador maltratou o colono brutalmente existe uma decepção histórica Uh, do colono na formação do país e isso certamente o sonho de futuro levou uh, um tremendo tapa na cara no próximo bloco na criminalidade brasileira a ideia de, sabe, de dominar o corpo do outro esse é o fantasma da escravatura Para pensar na aventura dos colonizadores que vieram para explorar os nossos recursos naturais. Nos sonhos dos colonos que chegaram de tantos lugares do mundo para construir uma vida nova. Na liberdade idílica e invejada dos índios que aqui estavam, no poder sobre o corpo do outro exercido contra os escravos que aqui foram trazidos. Para o psicanalista Contarto Caligares, todos esses personagens do início da história do Brasil continuam presentes até hoje em cada brasileiro. Em quem somos como povo. As categorias que para mim foram um pouco cruciais para entender em que mundo eu estava chegando, com paixão, aliás, e, e para me orientar no diálogo. No fundo, essas categorias respondiam à pergunta seguinte: Quem está falando comigo? quando alguém me fala ou fala comigo no brasil quem é de quem se trata eu uh, as categorias que eu achei e que continuam funcionando é que no fundo tinha dois lugares de fala e dois lugares de fala e um espectro um, um, um fantasma os dois lugares de fala eram eu o chamei assim o colonizador e o colono, que eram lugares realmente, realmente opostos, distintos, mas ao mesmo tempo de alguma forma presentes dentro de cada um. E, e hoje imagino que os dois estejam em mim, como eu achei naquela época que os dois estivessem em cada brasileiro com quem eu falava. O, o, o colonizador é, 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 é é aquele cara que veio ao Brasil para aplicar no Brasil o poder paterno em cima de um corpo que não fosse proibido. Então é o protótipo da exploração extrativista. Deve existir em algum lugar, um lugar onde o pai não me proíbe nada. Eu vou para lá, coloco aquilo a ferro e fogo, tiro o que der... O Brasil é um dos pouquíssimos lugares do mundo que tem o nome de um produto de exploração totalmente esgotado. Né? É Realmente, a marca do colonizador impressa no corpo da nação. Ah, é brasileiro, originalmente, era quem trabalhava no Pau Brasil. O Pau Brasil só tem no horto florestal. Né? Bom, é, e ainda assim, se der sorte. Essa é a posição do colonizador. O colonizador é aquele que vem sabe, se autoriza do pai da metrópole para vir e fazer o que der, o, tudo o que for permitido. O modelo do colonizador, em, no fundo, é o filho que o pai leva aos 16 anos para o bordel. E agora vou te mostrar uma mulher com quem você vai poder fazer tudo, a diferença da tua mãe, das tuas irmãs e companhia, que não vai poder fazer nada. Então, te levo lá e você faz o que você quiser, vai aprender a ser senhor. É esse é o modelo do colonizador. O colono é, é ao contrário. É quem estaria afim que a coletividade lhe proibisse coisas para reconhecê-lo como cidadão. O colono está afim de uma nação de verdade, não só de um lugar de saque. E em todos nós tem a voz do colono e a voz do colonizador. O espectro, o fantasma, que está constantemente presente na conversa dessas duas figuras é claramente o, o o escravo e em segundo lugar segundo o índio porque o índio foi um, um tal lugar de devaneio uma figura tão devaneada e sonhada inclusive pela própria cultura europeia que ele tem uma função muito especial uh, para nós no no Brasil mas enfim Colonizador, colono e o espectro do escravo. O espectro, digo fantasma, sabe? É, é, porque eu acho que está sempre no horizonte de toda a relação interpessoal o fato de que uh, a escravatura é o modelo da relação de domínio no Brasil pela duração que a escravatura teve, pelo fato que ela se manteve depois em cima dos colonos que chegaram. E continua se mantendo. O corpo escravo se constitui assim como horizonte fantasmático universal das relações sociais. Como se o colonizador tivesse conseguido instaurar sua exploração no corpo da terra como metáfora última das relações sociais. O um mal-estar permanente nas classes privilegiadas com relação às condições de indigência de uma grande parte da população manifesta o sentimento de que algo, no vínculo empregatício, ainda participe ou possa participar da escravatura. Por exemplo, numa viagem ao Brasil, o meu apartamento em Paris foi uh, roubado. Ou seja, as pessoas foram lá, quebraram, roubaram o que na época era o VHS. Ou seja, bom, hoje realmente não roubaria, mas era tipo... VHS é uma forma de DVD, né? Para quem... Bom, <laughs> para quem for jovem, mas enfim, roubaram aquilo, roubaram, sei lá, duas joias sem grande valor. Bom, mas a, o, coisa frequentíssima em Paris. Só que, em tese, uh, o ladrão de apartamento francês ele fica de olho para ver quando você viaja e vai. O ladrão brasileiro espera que você volte para lhe enfiar uma arma na cara e entrar com você. O ladrão brasileiro não é incompetente, ele poderia abrir qualquer uma dessas portas sem nenhum problema, até porque ainda por cima no Brasil as portas de segurança são realmente pífias. Então por que, que ele faz isso? Não seria muito mais prática? Ah, mas por que? Quer ver se você tem líquido? Não, não é verdade. É a mesma coisa quando rouba o carro. O carro na Europa só é roubado quando você o deixa. Ninguém... Faz um assalto à mão armada para roubar um carro. Até, primeiro porque multiplica o tempo de prisão caso ele seja pego, e também porque é um risco que não vale a pena correr. O cara abre o carro, entra, dá né? e vai, dá partida e vai embora. Então por quê? É porque na criminalidade brasileira o contato, a ideia de sabe, de dominar o corpo do outro, né? esse é o fantasma da escravatura. Para o criminoso é tão importante quanto se não mais importante do que pegar o carro pegar a máquina fotográfica pegar a outra besteira dominar o corpo escravizar o outro essa fantasma fantasma ou fantasia mas é quase um fantasma porque é um espectro do passado efetivamente que uh, que habita o, o nosso o nosso cotidiano próxima pergunta da Soraia. E é a seguinte, não falta um sentido de pátria, de nação ao brasileiro, para que consiga vencer esse colonizador e quebrar o círculo vicioso da dependência? A primeira questão é que o colonizador não é de fora. Não é de fora, não. O colonizador é dentro da gente. Aqui não tem nenhum colonizado, a não ser os índios. E, em geral, foram mais exterminados do que colonizados. Aqui só tem colonizadores e colonos. Uh, então uh, o colonizador é uma posição subjetiva do próprio brasileiro uh, então não, não tem como dizer que a gente deveria se desfazer de alguma influência externa uh, ou imaginar que o Brasil esteja como é por causa sei lá da corte portuguesa ou por causa do uh, uh, sei lá dos... Uh, Uh, das ingerências americanas uh, no golpe de 64 quando a gente lê os documentos são realmente muito pequenas né acho que a gente é melhor a gente começar a pensar que somos estamos onde estamos e somos como somos por causa da gente uh, e do que fala em nós e qual é o peso do nosso passado em nós e não por causa de alguém de fora agora que falte um sentimento de nação. Eu, eu realmente devo dizer que, é, nacionalismo em geral, o sentimento de nação. É, é, eu não tenho nenhuma simpatia. Né? Eu, eu odeio todos os nacionalismos, é, odeio patriotismo, odeio torcida de futebol. Então, eu odeio tudo. Para mim, o grupo é o mal. Uh, não que o indivíduo seja o bem, mas é a começar do indivíduo que talvez comece -se a falar de bem. Uh, então, não, não, não lamento isso em si. Agora, a ideia de, de que tenha se constituído ou não tenha se constituído, e de fato isso eu concordo totalmente com Soraya, não, não se constituiu no Brasil. O que eu chamaria o sentimento de um destino comum, isso é, infelizmente, está na nossa história. Né? A história do Brasil, desse ponto de vista, não foi generosa com o país, porque, meu, no momento em que uh, o país deveria declarar a independência, o que, que acontece? Porque é a época, mais ou menos, o que, que acontece é que uh, os portugueses vêm fugindo para cá. Aí, uh, uh, bom, aí fica quem declara a independência são eles mesmos. Não teve uma luta popular, nada disso. Bom, quem o fim da escravatura não foi nenhuma, foi eles mesmos que declararam. Uh, o passagem do Império para a República não foi um movimento popular. Não tem uma história de lutas populares para a constituição do país. É, é muito de ti, tudo bem, tem lá, monumento a Tiradentes, tá? É sempre ele, né? Então. Você parece quase mais o patrono dos dentistas do que o herói nacional. Mas não, é sério. Nós não temos um histórico de, de constituição da nação que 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 dê por si só o sentimento de uma comunidade de destino. É isso que eu considero que uma nação pode ser, nada mais do que isso. No próximo bloco existem coisas e, e no jeitinho que são maneiras extremas de resgatar uma subjetividade que não está sendo reconhecida. O problema não é tanto que os corruptos permaneçam no poder, mas que eles mantenham de fato seu prestígio. Quanto mais alguém é corrupto, mais é presumivelmente poderoso. Será preciso que um dia os eleitores deixem de entender abuso de poder, riqueza ilícita de corrupção, como demonstração de força que impõe respeito. A história da formação do Brasil deixa fantasmas que ainda regem as ações e a moral do brasileiro. Como essa estranha admiração de alguns pelos corruptos e essa famosa busca por privilégio através do jeitinho. Reconhecer o peso do nosso passado. Pode ser uma forma de transformar o modo como ele nos influencia. Será que conseguimos enxergar o conflito entre colonizador e colono que habita em nós? Então, falava do conflito interno entre colonizador e colono. Ele é evidente na vida política, né? Porque nós, uh, coletivamente, somos todos, de alguma forma, na hora de falar política. Geralmente, o colono fala mais alto. Mas a coisa engraçada é a facilidade com a qual elegemos colonizadores, né? Que voltam e estão sempre lá, uh, sempre os mesmos no uh, parlamento. Uh, os caras não saem nunca. Três uh, presidentes colonos eleitos foram incapazes de tirar os colonizadores desse lugar. Digo colonizadores como lugar de fala, como posição subjetiva. Ou seja, temos um monte de vampiros extrativistas uh, de quem. Uh, os colonos que eventualmente conseguimos uh, eleger não conseguem se livrar. Nenhum colono ousou tentar governar sem colonizador. Sem, é, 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 eu acho que não é só um conflito externo, é um conflito interno. Essa dualidade de vozes é uma coisa que. Herdamos de nossa história É possível dizer que a lava jato, por exemplo, é um momento do colono né que quer que finalmente se constitua uma nação da qual a gente possa ser orgulhosamente cidadão mas essa exigência do colono que finalmente chegue o momento de se livrar do colonizador ela é sempre tentada pelo caudilhismo ou seja, sempre tentada pelo apelo a uma figura providencial que venha finalmente nos livrar dessas sangue Então, uh, que são bom, uh, figuras que todo mundo uh, conhece. E em última instância, atrás do caudilho, geralmente sempre se esconde a voz do colonizador, e a falência do colono a incapacidade de constituir uma classe do poder brasileira que não fosse totalmente corrompida pela própria voz do colonizador dentro dela é um fato é um fato extraordinário sabe eu, eu uma coisa que eu não tinha me dado conta ainda recente é engraçado como uh, é difícil uh, contrariar a, a extraordinária sedução dos corruptos. O que eles têm. Porque, claro, todo mundo diz: não, mas Fulano é um corrupto. Fulano está, sei lá, é óbvio, robô, caramba, tudo bem. Mas, mesmo presos, uh, a voz do povo lhes otorga um certo respeito. Porque, no fundo. Ser corrupto é uma expressão de poder, sabe? É uma espécie de potlatch. Se o cara é corrupto, é que o cara é poderoso. Pergunta veio da internet do ah, tá. Jonathan e ele quer saber se o jeitinho brasileiro é um mecanismo de defesa do colono. Uhum. O jeitinho é, é tem uma série de coisas para dizer, é que não são todas simpáticas e companhia, mas é que existem existem coisas e, e no jeitinho que são maneiras extremas de resgatar uma subjetividade que não está sendo reconhecida. Se você, aos olhos da comunidade, aos olhos da, da coisa pública, você não é ninguém, não é realmente ninguém, ou seja, é realmente descartável por uma vez encontrar uma maneira de fazer que você uh, seja reconhecido como pessoa e, portanto, sei lá. Tá certo, vai uh, furar a fila dos que esperam uma operação sem a qual você vai morrer, aliás, no Hospital das Clínicas. Bom, eu, eu, eu entendo, não tenho como contestar uh, uh, o sentido do jeitinho, porque acho que por uma parte relevante da população brasileira, recorrer ao jeitinho, recorrer ao, a, ao patrão que vai ajudar e companhia, é realmente uma forma, não estou falando de sobrevivência física, mas de sobrevivência psíquica, uma maneira de se sentir, pelo menos naquela medida, reconhecido como um sujeito, um indivíduo, alguém. Então, às vezes, o jeitinho é a única maneira de, de ser alguém, né? e não de não ser, de ser apenas uh, ninguém. A tradição do jeitinho é um epifenômeno da marginalidade. Mas a sua nobreza tem que ser considerada em uma estrutura em que a origem da lei aparece como uma prepotência escravizante e apenas do ato realizado nas margens se espera a dignidade de sujeito. Deste ponto de vista, o jeitinho é também uma esperança. Recorrer ao amigo do parente para evitar a fila do INSS não pode ser considerado simples realização de uma injustiça. Parece às vezes valer como uma afirmação subjetiva. Graças ao jeitinho, saio do anonimato. Sou alguém. Uma coisa que eu uh, só aprendi bem depois de ter escrito Alô Brasil é o seguinte: eu quando cheguei ao Brasil, entenda, eu não falava nenhuma palavra de português, porque a menor ideia. Eu cheguei em Porto Alegre, aliás, para mim, eu não sabia nem onde no mapa se situaria uh, Porto Alegre, eu sabia que mais ou menos Rio de Janeiro era na beira do mar, no meio no meio mais para baixo, mas uh, fora isso, São Paulo também não sei se eu teria sido capaz de situá-lo no mapa. Uh, então tudo o que eu sei de língua, de cultura brasileira e portuguesa veio absolutamente depois. Uh, mas, uh, mas uh, eu tinha mais afinidades com o Brasil do que eu imaginava. E, e o Brasil teve uma função grande na minha análise, na minha autoanálise, com o fato seguinte: que eu ia me instalando no Brasil e que eu encontrava uma série de amigos brasileiros que me diziam: não, não faça isso, pelo amor de Deus, uh, isso é uma cagada, meu, não, não faça isso. E, e, esse país não presta, não faça isso, imagina, isso era. Uh, uh, a é governo Sarney para o fim. Então, uh, realmente, eu, o país era complicado. E, e eu escrevi naquela época que essa frase era tão bizarra e que talvez uh, um europeu tivesse muita dificuldade em dizer esse país não presta, que ele diria esse governo não presta, mas não, esse país não presta. E aí eu me dei conta que talvez eu tivesse dito algo muito parecido com a Itália na qual cresci, ou sobre a Itália na qual eu cresci e da qual fugi. Então, uh, no fundo, lidar com, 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 com o Brasil ao longo desses anos todos me ensinou a. a... salvou a possibilidade, me deu a possibilidade de voltar a gostar da, da Itália. Claro que a Itália, desde então, melhorou muito. O Brasil também. Eu tenho essa esperança, é, por isso também achei que era bom republicar esse livro. Que, no fundo, o conhecimento de quem somos... Quem somos significa para mim uma coisa muito, muito precisa. É quem fala em nós. Quais são as figuras que, por causa do nosso passado coletivo, se expressa em nós, fala em nós, o conhecimento de quem fala em nós, talvez possa ter um pequeno efeito sobre o coletivo, parecido com o efeito uh, que uma análise produz uh, sobre uma, uma pessoa. Esse quem fala em nós geralmente. Quem fala em nós uh, são, uh, são fantasmas. E, e são fantasmas que não vão embora. A gente, cada um de nós, é um pequeno poltergeist ambulante, habitado por, por fantasmas que se repetem, que não são sempre engraçados. E. Uh, e, e uh Existe um pequeno livro que vou citar, bem pequeno, de 10 páginas, é um livrinho assim, mini livro de um, de um amigo italiano, que é um dos uh, grandes filósofos que eu respeito, e que eu não só que respeito, que admiro, uh, na atualidade, que se chama Giorgio Agamben, que esse livrinho se chama A Vantagem de Viver em Companhia dos Espectros. e É um livro sobre... Uh, a agora ele é florentino de de, de, de o oh, se não me engano de origem mas agora vive faz bastante tempo em Veneza e, e certamente ama Veneza por várias razões e uma das quais eu compartilho e é que é uma cidade onde você uh, uma cidade que quando não tem turistas parece habitada fundamentalmente por Espectros por fantasmas que deambulam e, e você vive com eles. Não que seja divertido, mas é que é sempre bom ver os fantasmas que, sem isso, estariam sempre e só uh, escondidos dentro da gente. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. Que. Uh, que. Mudando de língua, é possível mudar de sintoma. Uh, não é possível se curar, porque ninguém se cura nunca de nada. Tem várias razões para aprender línguas estrangeiras, isso é uma delas.